Fala o 16 aí! Fala dele! Número 16! Mano, 16 chegou que eu nem vi. Fala dele! Fala em pontos, eu tô devendo 100 pontos pro Ozzy. Quem conhece a música? Ai. Lohan, fique nervoso. Tem que ficar nervoso. Só assim vai liberar seus verdadeiros poderes. Lembra da sua mãe? Depois de tudo que aconteceu, o que vem a seguir? Senhor Satã! Oh, minha pequena, isso é impossível. Esse garoto vai morrer. Não dá pra colocar um menino pra lutar. Querido público, se não houver ninguém para competir no torneio de céu, todas as pessoas do mundo irão morrer no ato. Mas o mais triste é que o jovem que está aqui é o único com coragem para lutar contra a céu. Não existe mais ninguém! Mr. Satã. Senhor Satã, o seu estômago ainda dói? Oh. Ai, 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 estou muito mesmo. Ai, como dói. Ai, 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 ai. Fala na cara do seu Satã. Enquanto isso, nossa única esperança, o grande senhor Satã ainda está sofrendo do estômago. Não existirá um salvador que possa melhorar a situação? É isso. Não, Mateus, muito bem. Agora brinca. Vai ter que mostrar o seu verdadeiro. Agora sim, agora gostei do Hércules. Ui, Matrix. Dão, dão, pá. A gente quer ver estrago. Ah, essa era a técnica especial usada pelo Freeza. É ótimo. Ah, não, é Dom Dom Pá. Fica atento. Eu lembro, gente, que eu não tava nessa própria. Ih, oxi. Ah, ele vai fazer o que eu quero. Vamos, Goku! Fique nervoso, se não quiser morrer assim. É melhor ficar nervoso logo. Por meio segundo, lembrei do que tivesse um ambiente. Daquele bichinho lá que sujou com ele. Não, não! Gohan! Claramente dá pra ver quem é o pai verdadeiro da criança. Então, por que não fica nervoso? O que impede você? Ele não quer te matar. Não adianta continuar lutando desse jeito. Ou você quer sofrer mais? Ah, céu está torturando o pobre jovem! Mas esse monstro é poderoso! Ah, acha que ele vai desistir? Como vai ser o futuro da Terra? Qual será o nosso destino? O destino é a morte. Droga! Eu não aguento mais! Goku! Não acredito no que você disse. Eu vou ajudar Gohan. Você é um covarde! Calma, Piccolo! Eu não vou mentir. Esse inimigo é muito mais poderoso do que você! Por isso, eu peço que espere mais um pouco, por favor. Quer esperar mais? O que quer dizer com isso? Quer que eu espere até que Céu bate Gohan? Acho que é mesmo ótimo. Não, mas até Gohan se faria. O quê? Eu faria. Se isso acontecer, Gohan vai liberar seu verdadeiro poder. E então vai nos mostrar como pode ficar terrível de uma hora pra outra. Isso. Só existe um jeito de derrotar Céu. Nós temos que esperar que Gohan libere seus poderes. Obrigado, Rússio. Ele não faz isso de forma consciente ainda. Puta que pariu. Esse Mihaly tem todo esse poder? Eu faria o Piccolo, tipo, pegar aquilo do Goku. Ele é mano! Nada! Mostra a sua ira, tá ligado? Você não vai se salvar. Eu tô só no céu agora. Aí, fica nervoso. Aí os dois que brigaram em cima, tá ligado? Tipo, para, mano, para! Procure entender que Gohan não gosta de lutar como você. Ele sabe como é o plano que você elaborou. Mas, você contou pra ele antes da luta? Tem que lutar. Sabe o que Gohan está pensando? Não é? Meu Deus, velho! Ele deve estar pensando... Por que seu pai está vendo ele sofrer dessa maneira cruel e não ajuda ele? Ele não pensa com você. Não iria se concentrar na luta. Não esqueça. Mesmo tendo se tornado mais forte de todos, ainda é só um menino inocente que não sabe o que fazer. Mas o prêmio. Pode trazer uma medalha junto. O Goku não importa que me matem. Eu vou ajudá-lo. Kuririn, me deu a semente dos deuses. Sim, é pra já. Ah, finalmente. Ele vai arremessar na boca do Gohan, quer ver? Me dá duas, Kuririn. Esse menino é mesmo obstinado. Parece que não se irrita nem mesmo sob tortura. É uma pena. Ele não se irrita com ele. Agora os seus amigos para ver o que eles têm a me dizer. É, ele não se irrita com ele. Ele se irrita com ele. Nossa! Céu está voando! Nada, ele dá uma cortada aqui. Fica um caralho. Porra, por que ele não vai direto pro Corelinho, véi? Ah, semente. Estas são as sementes dos deuses. Mano, que susto. Não serviram mais para nada. Fico com elas. Ah, ele é uma boa semente. Maldito céu!
Não! Acho que não será preciso lutar com eles pessoalmente. O que é que você está querendo fazer? Sou capaz de fazer tudo, mas vi que é muito difícil fazer você liberar seus poderes. Como não fez isso, agora seus amigos terão sérios problemas. O que você acha? Não, para, por favor! Eu não fico nervoso porque eu não tenho controle dos meus poderes, entendeu? Por isso vou fazer seus amigos sofrerem e vou fazer você liberar os seus poderes. Cara, tipo, cuidado, a ideia do poder do Gohan... Oh, é igual que vai com saiyajins que não pode usar. Pra comer uma, né, semente. Você é um babaca, isso sim. É isso, tudo bom? Se vai ficar nervoso, é melhor usar todas as suas forças. Eita, pera, eu tô te seguindo aí. Fala dele. Número 16. Mano, 16 chegou que eu nem vi. Fala dele. 16 tava tão quietinho ali no canto. Apareceu outro homem desconhecido. Cadê os pais? Será ele o Salvador que vai garantir a paz da Terra e da humanidade? Número 16. Mas ela isso tá assistindo. Mesmo. Como é um robô, sua presença não foi notada. Ele está querendo eliminar Cell. Tomara que consiga. Mesmo sendo poderoso, não vai derrotá-lo sozinho. Vamos ajudá-lo, vamos! Não, não se aproximem de mim! Ele vai explodir? Eu tenho uma bomba e vou ativá-la para explodir junto com o céu. Quê? Oxi! Vai ter uma transição, vai ter certeza. Vai quebrar totalmente aqui. O que ele falou? Dentro do meu corpo existe um mecanismo que tem uma bomba minúscula, porém muito poderosa. É esse poder que eu posso utilizar como última esperança. E vocês também serão atingidos. Esse lugar vai ficar em pedaços. Espero que me perdoem. Vocês ouviram essa escuta? Fica morrendo. Céu, não me importa se é um androide mais poderoso. Logo, você vai virar pó miserável. Caraca, então esse é o problema. Eu vou tirar meu sangue pra você brincar com os passarinhos. Daqui a pouco voltaremos com... Dragon! Eu sabia que ia aparecer alguma coisa pra tocar o clima, mas não agora. Voltamos com Dragon Ball Z! Sei lá, acho que... Vai ser o seu fim, Cell. Que não faz sentido. Daqui a pouco eu e você viraremos pó. Derrotar o Cell. Vamos morrer, não tira medo. Nós, androides, fomos construídos para cumprir a ambição de conquistar o mundo que aquele cientista louco tinha na cabeça. Mas agora tudo vai desaparecer. O que tá acontecendo aí é tipo Guy versus Madara. Tipo, o Guy não, como derrotar o Madara, mas tipo, nossa, ele pode fazer o Madara em choque, mas deixar o Madara em choque. Não é desse jeito. O céu tá em choque. Vai ser o seu fim. Caraca, velho. Ai. Ixi, Maria, pera. Gente, não sei se só se protegeu. O Corinho peça pra lá. Vocês me protegem. Tentar... Ah, mano, ele vai explodir. É verdade, ele explodiu. Ué, cadê? Acho que dá pra sair correndo. Ah, não sei. Se o 16 avisou, era pra dar. Não? Ué, continua. Ele tá programado pra matar o Goku. Não entendi nada. Por que não acontece nada? Por que eu não explodi? 16, eu lamento dizer, mas você nunca vai explodir. O quê? A Bulma! A Bulma tirou explosivo? Eu sei isso porque a Bulma me contou tudo. O cientista... O cientista tirou a bomba que estava dentro do seu corpo. Ele achou que assim seria melhor para sua missão. Puta merda. Eu não acredito. Isso é verdade, Bulma? Caraca, que broxante, velho. Não, mas não foi a Bulma. Putz, o cara ia dar... Ai, por que agora foi o cientista que construiu ele ou foi a Bulma? Okay. O cientista vai dar a Bulma. Daria certo, mas... Nossa, mano, que broxante. Bulma, pode ampliar a imagem que está perto do coração só por um instante? Tá, tudo bem. Tudo culpa do pai da Bulma. Ah, foi isso.
Poxa, parece que é o mecanismo de uma bomba. Daí é isso. Isso aqui pode ser capaz de explodir a Terra inteira. Ué, na verdade, então, aquele cientista pôs até uma bomba poderosa dentro do corpo dele. Com certeza, pensando em derrotar o Goku. Isso pode ser uma última alternativa. Isso é perigoso, é melhor tirá-la. Vamos rebaixar o cargo do... Foi isso. Que tristeza. Daí, então, depois tirou a bomba. Esse xingamento é assim grátis. Eu sinto muito, 16. Lamento, mas você não vai explodir. Escolha ela, pai. Número 16. Pelo que eu sei, você foi um experimento fracassado do Dr. Makijan. Eu não acredito. Mas o bilhete ainda chutou a cabeça dele como se fosse uma bola de fogo. Senhor Satã, estamos na TV. Mano, por que eu tô precisando? Por favor, senhor Satã. Então onde vai? Tira aquela coisa feia dali. O quê? É isso, o Satã que vocês gostam? Pior que acho que ele tá vivo, né? Se eu não me engano, o próprio doutor ficou vivo. Ele... Mesmo com a cabeça do seu irmão. O que é que há? Não tem mais ninguém pra lutar comigo. Seu maldito! Pequeno, olha. Parece que ainda não quer lutar a sério. Mas você verá como eu consigo irritar você. É meio que vocês não significavam muito bem, então. 5, 6. Sabe aquela. Sabe o futuro do Trunks? Mano, o futuro do Trunks. Sabe quem sabe no futuro do Trunks? Você vai estudar? Cada um. E agora, o que será que esse maldito monstro vai fazer? Sim, Saiyajin. Ai, era esse, né? É, ué? Mano, que nojeira, né? Ué? A menina é credo. Ele tá fazendo um tipo pra cada um. Ele deve tá fazendo inimigo pra cada um, mas o que é? Não, ela não tá aqui. Zero pressão. Oxi. Caramba, você é o meu filho! Caraca, eu tenho os filhos dele! Mas o que são essas coisas? Certo. Apareceram outras criaturas estranhas! Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete! Sete criaturas no total! Que criaturas vivas serão essas que saíram repentinamente das entranhas e... Cara, ainda tô com um mó dó dos 16, né? Que brinca! Porque eu sei que ele tá vivo ainda, tá ligado? Porque ele é um robô aí, ele só deve estar tipo... O meu corpo tá só destruído, mas minha cabeça tá aqui ainda, eu tô vivo. A luz na cabeça é até um... Enfrente meus pequeninos. As pessoas que estão ali são seus oponentes. Acabem com eles. Não importa se eles morrerem. Cuidado! Essas criaturas são muito poderosas! Revoltada, mano. Entendi muito. Já começa o primeiro. Eu voto no Yancha. Isso é inútil. São pequenos, mas não esqueçam que são meus filhos. Tá acabando? Já.
O poder de Zell é inimaginavelmente terrível. Ele fez aparecer criaturas desconhecidas chamadas de Zell Juniores. Se Zell são Juniores. Poderosas. Zell Juniores. Bom, pelo menos não é só o que eu quero. Ai, bicho. Eu quero. Eu quero.